lugar lindo pra explorar, hein? Lindo demais! Oi, todo mundo! Venha cá, Patinho. Abraço apertado! Melhor coisa do mundo. Olha lá, cachorrinho, brilhando no meio das flores. Uau, vamos ver de perto. É mágico, né? É sim. Mas acho que tem mais por aí pra gente descobrir. O que a gente faz primeiro? Podemos seguir o riozinho até a colina. E se acharmos algo incrível, avisamos todo mundo. Olha só, Patinho. Minha flor ficou linda, não ficou? Ficou sim, cachorrinho. E o seu lago com o sol está radiante. A gente se divertiu tanto pintando hoje. Foi mesmo. Ainda lembro quando você respingou tinta em mim. E você riu tanto. Obrigado por esse dia, amigo. Eu que agradeço. Você sempre faz tudo ficar mais divertido.